Então vocês tinham-me pedido várias e várias vezes para eu vos trazer um italiano. E qual a melhor maneira de vos trazer pela primeira vez um italiano no meu canal? Começamos já com coisa boa, Lamborghini. Fiquem por aí que hoje vamos andar num touro. Gostam? Ah, pois é, o Lamborghinizinho no canal do Yuri. Fiquem por aí e curtam este som. Subscrevam, partilhem. Não é todos os dias temos aqui o Lamborghini, hein? Este vale a pena partilhar. Até já! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje andamos no Lamborghini Gallardo. Este é o motor V10, 5 litros de cilindrada, é um 5000 e tem 500 cavalos. Ora, este é o modelo da Lamborghini que foi considerado em 2004 um dos mais bonitos produzidos até então. E não há margem para dúvida, meus amigos, este carro é extremamente bonito. Isto parece o carro do Batman, parece que andamos no Batmobile. Isto é uma autêntica nave espacial. Este é o modelo que eles consideram o Lamborghini para andar no dia a dia, o chamado Daily Drive. Ora, apesar de ser um modelo bastante conduzível para andar no dia a dia, ainda assim, se portar um carro que nunca consome menos de 20 litros em Portugal é um bocado difícil. Mas quem compra um carro destes não quer saber de consumos, quer é saber disto. Isto é que eles querem saber. É disto que eles querem saber. Estas reduções até arrepiam. Temos de ter atenção, isto é um super carro. Dá para andar no dia a dia, dá sim senhora. Mas é um bocado rijo, é um bocado, torna-se, com o uso muito intensivo, poderá tornar-se um bocado desconfortável. Ora, e eu para vos apresentar este carro, digamos um carro a jogador da bola, vim com o pack completo, chapéu, manga cava, calção, e só não trouxe chinelo, porque não gosto de conduzir de chinelo. Este é o pack jogador da bola, todos nós, ou pelo menos eu, sempre sonhou em como seria conduzir um carro dito tipo jogador da bola, um carro destes, um super carro. E graças a este canal, graças a vocês e graças à publicidade que o canal está a ter, estou a ter o privilégio de poder conduzir um carro destes e poder-vos apresentar um carro destes. Bicho é bruto, o bicho é bruto! O bicho é bruto! É um carro que puxamos uma ou duas mudanças e olhamos para o velocímetro e já vamos em velocidades muito, muito extremas. É um carro que se pode dizer para quem se quer iniciar nos supercarros é um bom carro. Isto porquê? Porque normalmente os supercarros são todos, ou os carros de luxo, aqueles grandes canhões, são quase todos de tração traseira. O que, se fores uma pessoa que não está habituada a tração traseira, ao dares uma sapatada,
ele foge. Este carro não, por exemplo, eu vou a 30 km/h em primeiro e carrego. Ele não foge para lado nenhum, vai aqui certíssimo. Porquê? Porque é um carro de tração às 4 rodas. Esta primeira puxada assim, num carro desta cavalagem de tração traseira, com todos os controles desligados, vai se tornar difícil controlar o próprio carro. Este sendo de tração integral, seja qual for a mudança, a gente carrega e ele puxa. Não foge para lado nenhum. Quando está apontado é para onde ele vai. Não temos esse problema do carro rabiar. Mesmo a curvar, o carro vai aqui super seguro. Não temos problema nenhum. Damos aqui umas chapatadas e ele puxa as 4 rodas. Não temos problema nenhum. Foge sempre um pouco, claro. É um Lamborghini, mas faz parte, são 500 cavalos, meus amigos, não são 100, nem 120, nem 150. Ele tem que puxar. Mas digamos que é um puxar seguro, é um puxar controlado, facilmente se manobra bem o carro. É um fugir bastante controlado. Este é um carro que, como eles dizem, é um carro bastante bom para dia-a-dia. Porquê? Os tofos são bastante confortáveis, um apoio lombar espetacular. Tem todas as comodidades para que a gente possa andar no dia-a-dia. Tem o ar-condicionado automático, bizona, tem câmara de marcha atrás para auxiliar os estacionamentos, os tofos em pele, o tetozinho é todo forrado em alcântara ou alcantara, há quem diga alcântara, há quem diga alcantara, cada um diz à sua maneira, eu digo alcântara. Ou seja, mesmo para uso diário o carro torna-se bastante prático, e ouvir isto todos os dias é tão bom, é tão bom. Deve ser tão bom que isto não é para mim. Eu felizmente ou infelizmente, só tenho o prazer de o conduzir por breves instantes. Mas ter um carro destes para andar no dia-a-dia deve ser uma coisa espetacular. É um prazer divinal. Ter verba para o poder conduzir todos os dias é de sair de casa sempre com um sorriso na cara. Sempre, sempre, sempre. Assim mais fechados, o carro não se torna assim muito prático, porque o carro é um carro de dimensões bastante largas, é um carro que ocupa bastante estrada e, por exemplo, eu não estou assim muito habituado às dimensões do carro, como é um carro de um valor elevado, não me sinto muito confortável em estradas assim muito, muito fechadas. Nas mãos, o ego sobe logo. A gente entra aqui dentro deste carro e a nossa masculinidade sobe logo 200%. Em estradas assim mais sinuosas de serra, nota-se o carro em baixa rotação, aqui nota-se ele a querer rabiar. Esta passagem de caixa é espetacular. E
vocês devem estar a notar que sempre que eu passo de caixa, o carro da Eixo sulavanco. Parece que me puxa para a frente e depois para trás. Porquê? Porque este carro não tem, como se costuma ver agora, a dupla embreagem. Ou seja, ela não tem aquela suavidade dos carros mais recentes, como os DSG, por exemplo, que a gente troca, faz aquele brrr, brrr. Não, é muito suave, acaba por ser mais rápida e muito mais suave. Esta não. Esta é pura e dura e é um carro mesmo puro e duro. É um carro à antiga. É um super desportivo à antiga. Fechados, o carro torna-se perigoso, mas é muito divertido, pá, é muito divertido. A andar assim devagar, por exemplo, a passar as mudanças a baixa rotação devagarinho, ouve-se aqui a caixa toda trac, trac, a engrenar, o que eu penso que, por exemplo, para um uso diário, por exemplo, numa cidade de Lisboa que tem muito trânsito, num para-arranca, eu penso que irá desgastar um pouco mais o material. Independentemente da Lamborghini dizer que este carro é um carro de dia-a-dia, eu acho que ainda assim a melhor opção para quem tem um carro destes é ser um carro de fim de semana, um carro para se divertir. Apesar de ser super divertido andar nele dia-a-dia, mas creio que em termos de desgaste, andar nele dia-a-dia já vai ser um bocado, um desgaste um bocado mais excessivo. Mas isto digo eu, que eu não percebo muito super carros. Eu percebo, é, charutos. Outra coisa boa que este carro tem é por onde eu passo, toda a gente olha para mim, pá, sinto-me um gajo giro, pá, um gajo famoso, pá. É pena que o carro não é meu e eu estou já a ir devolvê-lo. Mas não há nada como conduzir este carro para o que ele foi feito. Um V10 a empurrar atrás das costas, é uma coisa impressionante. Vamos aqui um pontapé, o barulho é ensurdecedor. O barulho que vai dentro do carro é uma coisa abismal. Eu sabia que este carro ia fazer barulho, não sabia era que era tanto. É uma delícia ouvir este carro a gritar. Bem malta, espero que tenham curtido mais um vídeo. Foi o primeiro italiano e logo um Lamborghini que eu vos trouxe. Espero que curtam. É um carro que foge totalmente do meu habitat natural, com certeza faltaram coisas por dizer, ou poderia fazer muito melhor, mas lá está, eu sou o genuíno nos meus vídeos, o que eu estou a sentir é o que eu mostro, não ando a explorar muito a internet para vir aqui com um discurso já pré-fabricado, o que é, é o que eu sentir digo. Tá pessoal, espero que tenham curtido, é difícil arranjar este tipo de carros, já sabem, partilhem, subscrevam e ajudem o canal a crescer. E para acabarmos o vídeo em beleza, fiquem bem. Gás! Pessoal, vocês ficaram até ao fim do Lamborghini, de certeza que ficaram para ver isto arrancar parado. E o dono também me disse, faz como faz os outros, que o carro é igual aos outros. Este pessoal é, são piores que eu, como eu costumo dizer. Em 3, 2, 1... Partida! Fiquem bem, vou entregar o carro ao dono.